Você gostaria de ter uma técnica das mais poderosas para te conferir poder de forma praticamente instantânea? Eu vou te mostrar o poder do silêncio e como o seu silêncio geralmente vale muito mais do que mil palavras. Se você curtiu o assunto de hoje, então senta o dedo aqui no curtir e vambora, porque essa é a discussão do capítulo de hoje. Fala pessoal, André do Brain Power, Academia Cerebral, criador do método Neuropersuasão, e esse é mais um dos capítulos dessa minissérie diária e especial sobre neuropersuasão, que tem como intenção te preparar e aquecer para o nosso workshop online chamado Semana da Neuropersuasão, e você pode se inscrever gratuitamente aqui em neuropersuasão.com.br, que vai ser uma semana de aulas, e-book, PDF, uma série de materiais para te ensinar o método Neuropersuasão e muito mais profundidade, para você então aprender como aumentar o seu poder de persuasão, influência e carisma, afinal, tudo que você quer está do outro lado da persuasão. Então hoje a gente vai falar sobre o poder do silêncio. E só para você ter uma ideia na prática da diferença do que eu vou te ensinar hoje, o Leonardo Russo, que é um aluno do curso Neuropersuasão, ele entendeu exatamente o que conecta as pessoas. E nas palavras dele, antes do curso eu tinha uma abordagem técnica, eu era um engenheiro nato falando, hoje eu atuo muito mais escutando, fazendo rapport, deixando a pessoa falar, e quando eu faço isso é geralmente quando eu recebo o meu melhor pagamento. E é exatamente isso que eu vou te mostrar. Basicamente, olha só que loucura o que eu vou te dizer neste momento. Quanto mais você justifica algo, menos daquilo você terá. Vamos supor que alguém te pergunta quanto vale a sua hora. E aí você fala, sei lá, ah, André, vale R$1.000 a minha hora, porque, poxa, dá muito trabalho, porque eu deixo de atender outras pessoas, porque isso, porque aquilo. Enfim, você vai começar a justificar. Sabe o que você está fazendo? Quanto mais argumento você dá, mais você está dando argumentos para outra pessoa. Seja para ela começar a ver se realmente aquilo faz sentido, ou às vezes até para usar estes argumentos para te enfraquecer, usar as suas fraquezas e usá-las contra você mesmo. Isso se você mesmo não acabar ali de repente por dizer alguma coisa conflitante e você se auto-enfraquece. Você realmente tem que dizer o seu valor de forma confiante, direta. Olha, qual é o valor da sua hora? Vale R$1.000 nas condições tais, tais e tais. E você espera a pessoa dizer alguma coisa, porque é aí que quem está entregando os pontos, as objeções, é a pessoa. Ela está te dando matéria-prima para a sequência da conversa continuar nos seus termos. Quando você joga uma série de informações, elementos, dicas e tudo mais, você entrega elementos para a pessoa continuar a conversa nos termos dela. Então seja confiante, seja assertivo, seja seguro de si. Exatamente por isso que os poderosos em reuniões, eles sempre são os que abrem menos a boca. Eles abrem a boca só para dar a palavra final. Inclusive eu estava agora em um hotel em Santorini, uma ilha grega, um puta de um hotel incrível, de área fantástica, tudo ali muito bem servido, e eu estava lá tomando meu vinhozinho super tranquilo, e de repente eu vi que todo o staff gerencial, todo o time gerencial do hotel foi para uma mesa que estava do lado da minha, e de repente chegou um casal que não tinha ideia de quem era, e eu fiquei bastante curioso. E eu não entendi que se era alguém famoso, ou se era, sei lá, o que estava acontecendo para mobilizar tanto assim o staff do hotel. E aí eu confesso que eu comecei a prestar atenção de tanta curiosidade. Basicamente o que eu percebi é que o time do hotel começava a apresentar as coisas e o cara respondia. Então era o time do hotel contra o cara. Os dois estavam ali conversando, tarará, tarará. E a mulher ficava quieta ouvindo. Quando ela abria a boca, todo mundo ficava em silêncio para ouvir. Claramente, ela tinha o poder de tudo ali. É exatamente isso. O silêncio denota o poder. Quando a pessoa abre a boca, ela está em silêncio. Só que quando ela abre a boca, os outros ficam em silêncio. Então, ela domina o silêncio. Ela domina a conversa. Então, eu fiquei ainda mais curioso para descobrir agora quem era aquela mulher. Porque, claramente, quem mandava em tudo ali era ela. Eu comecei a pensar se ela era uma celebridade, se ela era, de repente, uma influenciadora digital. Até que, papo vai, papo vem, eu descobri que não era nada disso, que era simplesmente um casamento. Tinha ali um casal planejando o casamento e todo mundo sabe que a noiva é quem dá a palavra final nos casamentos. E, obviamente, eu nem sabia o que estava acontecendo, mas eu sabia quem mandava e desmandava ali. Deu para ver? Porque ela dominava a arte do silêncio, ou seja, ela não demonstrava poder porque ela falava o tempo todo, mas porque ela falava nos momentos certos. Ela falava para decidir e quando ela abria a boca, todo mundo
ouvia, balançava a cabeça e o assunto mudava. Era simplesmente isso, o tempo inteiro. Ela abria a boca, falava alguma coisa, deliberava, decidia e o assunto ia para outra esfera, ia para o próximo tópico da discussão. Quando você então não tem poder, o que costuma acontecer? Você fica ali falando, argumentando igual um louco. Repare nisso, as pessoas que menos têm poder são as pessoas que ficam se justificando, falando e falando e falando para tentar compor uma justificativa para tudo que elas falem. Então se você fala A, você tem que trazer o B, o C e o D para justificar o A, enquanto que a pessoa que está segura de si, que tem poder, que tem o silêncio do seu lado, diz somente o A. Ou seja, quem tem poder naturalmente usa o silêncio e subconscientemente a gente já percebe isso. Eu simplesmente de olhar para aquela mesa e às vezes nem entender o que estava acontecendo do ponto de vista da comunicação, eu via a comunicação não verbal e ela tinha o silêncio. Quando você usa o silêncio, você tem poder. Então se você quer conferir mais poder para você, use o silêncio e você vai automaticamente adicionar poder a você mesmo. É muito subconsciente esse processo. A gente realmente atribui poder às pessoas que dominam a arte do silêncio, pessoas que ficam confortáveis em ficar em silêncio. Preste atenção, se uma conversa ficar em silêncio, qualquer conversa, pode ser uma negociação, pode ser o que for, o mais fraco é sempre o primeiro a ceder e falar qualquer coisa. Exatamente porque os mais fracos falam sem parar, porque eles têm medo do silêncio e isso os torna ainda mais fracos. Tente, portanto, dominar a arte do silêncio, se sentir mais confortável com o silêncio, usar o silêncio. Quando você precisa de um tempo para pensar, fique em silêncio. Tem muita gente que vai se incomodar, a pessoa te faz uma pergunta, você fica em silêncio 10 segundos, tem gente que sofre por dentro. Sofra, mas como forma de treino, para não mais no futuro você sofrer. Use isso como um treino para desenvolver a arte do silêncio, porque como eu já disse, isso é muito subconsciente, mas exatamente por isso que é muito poderoso. Afinal, você muda a percepção no cérebro das pessoas ao seu redor. Pratique e repare. Se você quiser saber mais então, mais técnicas para acessar o subconsciente das pessoas, não deixe de se inscrever aqui em neuropersuasão.com.br. E eu deixo vocês agora então com as palavras do próprio Leonardo Russo, que vai falar um pouco mais sobre os poderes que a persuasão trouxe para ele. Afinal, tudo que a gente quer, pessoalmente ou profissionalmente, está do outro lado da persuasão. No brain, no gain. Até o capítulo de amanhã.